Ouvido, Chicago! Fina flecha, chuta e quebra! Eu conheço esse som! É a fina flecha! Ah, não está exatamente como ela era. O que aconteceu? Romeu! Pobre Mini PJ Mask. O que você fez? Eu modifiquei a fina flecha para transformar qualquer pessoa em um simples boneco inofensivo. Agora ninguém vai entrar no meu caminho. Não, eu não me esqueci. Eu ia chegar nessa parte. Enquanto eu domino o mundo! Você nunca vai escapar dessa! Ah, é? E quem vai me impedir? Um bonequinho pequeno do menino gato? Ha! Super velocidade de gato! Vai para a caixinha, mestre. Agora mesmo, robô! Ah! Pronto, guardado em segurança. Aproveite sua nova casa, menino gato. Me tire daqui! Me tire daqui! Vamos, robô. Hora de montar a armadilha da fina flecha para o próximo PJ Mask desavisado. Não! Não! Bem, nenhum sinal da fina flecha por aqui. Nem aqui, nem... Fina flecha, chuta e quebra! Ali, menino gato, corujita! Achei a fina flecha! Espere, isto não estava aqui há um minuto. Tem alguma coisa errada. Ah! Serpentes rastejantes! Contemplem! Ah! Mais um bonequinho inofensivo para a coleção PJ Masks. Romeu? Lagartixas ofegantes, o que fez comigo? Super mutante lagarto! Poupe sua força, menino lagarto. Me ponha no chão! Aqui, gatinho, gatinho, gatinho. Não! Menino gato! Corujita! Menino gato, vocês estão bem? Não tem nenhum menino gato aqui. Apenas o Pantera Noturna. E eu sou a Coruja Sombria. Hã? Isso é ainda melhor do que eu sonhei. Pegue o lagarto! Listras de Pantera Noturna! Penas de Coruja Sombria! Super Escudo de Lagarto! Não tem como escapar! Junte-se a nós! Nunca! Super Camuflagem de Lagarto! Parece que o Pestinha de Pijama escapou. Não se preocupe, ele vai voltar. Pedi, robô, coloque o Romeu na tela. Os meus melhores amigos viraram vilões. O que eu vou fazer agora? Vamos ver o quanto os nossos vilões são realmente maus. Coruja Sombria, se eu dissesse que iria dominar o mundo, você tentaria me impedir? Não, eu ajudaria. Maravilha! Nesse caso, vamos dominar o mundo. Mas primeiro, uma tarefa para mostrarem que são vilões de verdade. Estou dentro. Eu também vou ajudar, mestre. Não precisa. Com eles dois do meu lado, eu nunca mais vou precisar de você. O quê? Venham, meus amigos malvados, para o museu. Quem está no clima de roubar alguma coisa? Nós vamos no Predador Pantera. Mas que nome malvado maravilhoso. Quem sabe, podemos até atrair um lagartixinho para fora do esconderijo com o nosso plano maléfico. Nada supera as penas de coruja. E que tal penas de lobo? Penas de lobo? Eu acho que temos pelos. Eu tenho um plano. E não são inteligentes o bastante para entender. É fabulobo. É genial. É imbatível. É sério? É. E tudo que vocês têm que fazer é serem atingidos por mais penas da corujita. Eu disse, é genial.
você fez um poder do vento. E eles ficaram... Alguém tinha que detê-los. Aqueles lobinhos sempre tentam destruir as coisas. Mas então eles conheceram as penas de coruja. Vamos mostrar a eles. Kevin, o Ivan, vão pegar mais. Como? Fácil. Ei, passarita, aqui! Tentando causar problemas de novo? Sim! Já não foi o suficiente? Não! Dessa vez nós vamos uivar pela cidade toda! Andem, peguem eles! Uivar pela cidade? Não com essa coruja no céu! De lobinho! Uau! Uau! Isso vai funcionar mesmo! Sou realmente um gênio! Por que no plano da Rip nós temos que levar as penas? Eu não sei. Ela disse que não íamos entender porque não somos inteligentes. Qual é a coisa mais inteligente que você consegue pensar? Muito bem, eu consigo fazer isso. Coisa inteligente, coisa inteligente. Super músculo do gelagato! Está tudo bem, não aconteceu nada. É, eu estou bem também. Pelos bigodes de gato! Menino gato, você foi multiplicado! Eu sei. Eu sei também. Mas por que a aparência e a voz deles são diferentes? Por causa dos nossos poderes, a máquina multiplicadora pode não funcionar bem. São os robôs! Vejam! Peguem a máquina agora, robôs! É para multiplicar vocês, não os PJ Masks! Jogue minha máquina, menino gato! Eu arranco a coisa brilhante! Eu não consigo, tem muitos robôs. Mas talvez se tivessem alguns PJ Masks extras... Répteis contorcionistas! Agora são quatro? Vamos lá, meninos gatos. Eu tenho um plano e vocês fazem parte dele. Nós vamos rolar esses robôs. Tchauzinho, robôs. Não tão rápido. Parece que suas cópias têm um outro plano. O que estão fazendo? Façam rolarem para longe. Eu tive uma ideia melhor. Eu vou rolar este aqui até que ele fique ultra tonto. Vou rolar este pela cidade até que ele fique completamente perdido. Vou rolar o meu o mais longe que puder. É um exercício incrível. Tchau! Que isso? Cuidado! Robôs, segurem aqueles pecinhos de pijama no ar. Temos que pegar aquela máquina de volta. Podemos, por favor, seguir nosso plano agora? Só preciso de mais uma tentativa. Eu tive outra ideia. E com os meninos gatos, não tem como falhar. Vamos usar os troncos para cercar o Romeu. Mas como vamos recuperar a máquina? Hã? Eu explico depois. Rápido! Uau! O que isso faz? Ei! O que eu disse pra vocês? Não toquem em nada. Isso! E também não subam. Qual é, gente? Vocês são super-heróis, não bebês de 2 anos. Tenho 3. 1, 2, 3. Estou com sede. 1, 2, sede. Eu quero leite. Aqui está. Agora, sejam bonzinhos, está bem? Eu preciso pensar em como impedir o Romeu. Sozinho. Desculpa. Ei! Sem desenhar nas paredes. Ei! E você desça daí nesse instante! Super aderência de lagarto! Não! Já chega, vocês vão ficar quietinhos. Tudo bem, não chorem. Querem brincar de esconde-esconde comigo? Assim que meu raio bebê for consertado, aquele lagarto não vai saber o que o acertou! Uou! Oh.
acertar, vai governar o mundo com os bebês dele. Hã? A menos que... Quem quer brincar de ser super-herói? Eu quero! Então vamos! Acredite em mim, você consegue! Bata suas asas assim, ó! Uou! Funcionou! Eu estou voando! Está tudo bem! Tente de novo! Qual de vocês são os verdadeiros lagartixa e corujita? Eu sou a verdadeira corujita! Eu sou o verdadeiro lagartixo! Eu que sou! E agora, menininho gato? Você não sabe quem é quem? Os seus robôs podem ter até superpoderes, mas eles não são amigos como nós. Corujita, lagartixo, peguem! Chute estrela! Rodopinho giratório! Hã? Viu, Romeu? Eu conheço os meus amigos. Prontos para um movimento especial? Ya! Vários! Seja lá o que estão fazendo, vários! Ai, não! Opa! Menino gato! Hora de colocar suas cópias baratas pra dormir, Romeu! Yeah! Ainda vai demorar um pouco com o supercomputador destruído. O Romeu foi gentil em construir essas estátuas nossas. PJ Masks, pela vitória, comemoramos! Porque durante a noite, o dia salvamos! Uou! Socorro! Não consigo me mexer! Me tire daqui! Uau! Vocês viram isso? Eu soltei a gente com os meus músculos interplanetários. Capitão Cameron! Obrigada, Cameron. Mas eu soltei eles com os meus super músculos de lagarto. Eu sou o verdadeiro herói. Nós sabemos que é, lagartício. O importante é que você ajudou. Vocês estão bem? Você está resfriado? Oh, eu entendi. Voz grave de super-herói, não é? Engraçado. Está tudo sob controle. Eu não salvei daqueles mini trapaceiros. Mas levaram minha sacola de doces. Ei, a minha também. Quer dizer... Eles não vão escapar dessa. Eu vou atrás deles. É hora de ser um herói. Sua vez, Corujita, sopre-os para longe. Dentro da taça de coruja. Presos na própria teia. Eu fico com isso. Mas cadê o ninja noturno? Eu adoro o dia das bruxas. Já estamos nos divertindo? Pegar sacolas de doces não é divertido, ninja noturno. A brincadeira é doces ou travessuras. Bem-vindos à parte das travessuras. As sacolas de doces desaparecem uma a uma, até ficarem com nenhuma. Se o anel da ninja habilidade máxima estiver lá, ele será meu. Torre ninja! Incrível!
se você for um mestre ninja, não um super-herói bobo. Se alguém vai pegar o anel da ninja habilidade, seremos nós. O lugar dele é nas mãos de um herói. O anel é meu. Super pulo do gato! O quê? O anel deve estar lá dentro. Ei, eu vi primeiro. Isso não é nada bom. Ah! Língua de dragão grudenta! Ah, me ajude! Ah! O que está acontecendo? E cadê o menino gato? Nós precisamos entrar! Socorro! Eu estou indo, mas eu estava tão perto. Eu peguei você. Ah, ótimo. E agora? Só se segure. Eu estou muito feliz em ver vocês. Ei, robô! Tão fácil! Obrigado pelo meu lindo anel, pestinhas de pijama. Agora podem rolar. Ei, devolva isso! Precisamos do PJ Robô! Você prometeu! Nós arriscamos tudo para recuperar o PJ Robô. E não adiantou. Você nos salvou! E nós acabamos de provar que quando unimos os nossos poderes, podemos fazer qualquer coisa. Está na hora de dar aqueles ninjas mal criados uma PJ surpresa. Eu não estou sentindo nada. Recuperamos o nosso amigo ninja noturno. Agora é hora de descobrirmos quem tem o verdadeiro poder. Vamos! Funcione! Era para dar a ele 3 vezes mais poder. Faz sentido para mim. Quem tem um anel precisa juntar os seus poderes, como nós fizemos. Então quer dizer que o anel não te dá 3 vezes mais poder. Ele prova que você já tem 3 vezes o poder. Como nós, trabalhando juntos. Muito convincente, mestre. Bom o suficiente para enganar aqueles outros PJs cabeças ocas para me ajudarem com o meu próximo plano. Eles nunca vão cair nessa, nunca! Apenas observe! Sabendo que você está aproveitando o show, o meu plano maligno vai ser mais divertido. PJ amigos! Corujita? Quem seria? Enquanto vocês dois estavam limpando o robô, eu estava pensando em um plano para pegar todos esses vilões noturnos. Isso não parece uma coisa que a Fina Flecha faria. Bem, talvez eu tenha desistido de ser uma Fina Flecha penosa. É hora de ser um herói de verdade! Como assim? Vou mostrar para vocês. Para a Coruja Voadora! Como eles podem estar caindo nessa? Por que não usa seus olhos de coruja? Visão de coruja! E o que aconteceu com a sua voz? Eu acho que sou alérgica às suas perguntas tolas. Vejam ali! Eita! O que vocês estão fazendo aqui? O que você está fazendo aqui, vilão?
Ei, pare com isso! O quê? Ninguém ameaça a Corujita. PJs, usem os seus superpoderes. Mas ele não fez nada. Pode só parecer que eles estão dançando, mas pode ser qualquer coisa. Ninjalinos, parem eles! PJ Masks, ao resgate! Super Músculo de Lagarto! Super Velocidade de Gato! Eu te pego! Penas esvoaçantes! Isso é um PJ Pulatron! Isso é tudo por causa da minha máquina pula-pulante! Eu sou um gênio! Você pode ter inventado a máquina, mas na verdade eu que sou bom com planos mirabolantes. Não tão bom quanto eu sou. Agora devolva a minha máquina! Não, eu sou tão bom em ser mal quanto você. Você é só um ladrãozinho pequeno. Não sou. Quando eu terminar, eu terei a maior coleção de revistas em quadrinhos da história. Me devolva! Nunca! Essa invenção é minha! Admita, os meus super ninjalinos não podem ser vencidos. O seu bando de minimis não são tão bons quanto o meu robô. Mostra eles, robô! Sim! Posso acertar o resto da cidade. Esse era o seu plano, mestre? Era. Esse era meu plano o tempo todo. Assim que todo mundo acordar e pôr o pé para fora, eles vão saltar para longe. Então ninguém poderá me impedir de dominar o mundo. Que bom que eu inventei botas super pesadas para nós ficarmos no chão. Agora que comece o caos saltitante. Tome isso e isso. Super velocidade de gato! Camuflagem de lagarto! O quê? Agora que copiei todos os seus poderes, nada poderá me impedir de dominar o mundo! Romeu, você não vai escapar dessa! Eu já escapei! Com seus poderes combinados, a minha genialidade, eu sou imbatível! Até mais, pestinhas de pijama! Isso é tudo culpa minha. Se eu não tivesse ficado tão chateada por vocês estarem com o meu poder de voar, nós já teríamos impedido o Romeu. Tudo bem, Corujita. Nós temos culpa também. Nos deixamos levar usando os seus poderes. Agora que o Romeu tem todos os nossos poderes, precisaremos de todos nós trabalhando juntos para impedi-lo. Certo, mas primeiro eu vou ensinar umas manobras. De vocês usarem os meus poderes, que eu não percebi como é divertido dividi-los com vocês. Obrigado por nos ensinar a voar. Isso é demais. É ainda mais divertido do que eu imaginava. Vejam, lá está o Romeu. É hora de ser uma heroína. Belo movimento. Eca, eu detesto Grude Grudento. Ei, o lagarto é meu. Eu o peguei de maneira justa. Talvez possamos trabalhar juntos. Pessoal, uma ajudinha? Um minuto, lagartixo. Ha! Ei! Ha! Tome isso, lagartixo. Isso é tão constrangedor. O lagartixo, ele está em apuros. Lagartixo!
ninjalinos são ninjas preguiçosos! E vocês? Vocês se chamam mariposas? Eu nunca passei tanta vergonha. Obrigado, Corujita. Aquilo foi horrível. Estavam todos rindo de mim. Uou! Tropecei nos meus próprios ninjalinos. Que humilhante. Vocês nunca me pegarão, PJ Pests. Muito obrigada. Nós teríamos vencido se vocês não fossem ajudantes tão ruins. Nós conseguimos. Usaram bem os seus poderes, meninos. Eu fico feliz que isso tenha acabado. Tchau, professor. Vejam, grude grudento por toda a parte. Não é só isso. As mariposas comeram a bandeira da escola. Parece que a garota lunar e o ninja noturno se uniram de novo. Mas nós, quer dizer, vocês os venceram ontem à noite. E os venceremos de novo hoje à noite. Agora a antena! Ótimo trabalho, pernas de lagarto! E agora, gatinho, traga-me o meu novo controle radical do Romeu! Pelos meus bigodes de gato! Obrigado, gatinho! Eu gosto muito mais de você desse jeito! Pulem, pecinhas de pijama! Bem divertido, mas deveriam estar pulando na mesma altura, não desse jeito. Eu preciso fazer alguns ajustes finais. Corujita, pule até o telhado e desça a escotilha para roubar o controle. E Lagartixo, você pode pular até a torre e quebrar a antena. Por que não estão fazendo o que eu disse? Só porque você é o líder, não significa que as suas ideias são sempre as melhores. E você fez a gente fazer tudo do seu jeito. Mas... Oh, eu queria poder parar de pular. Ser controlado é horrível. Entendi. Eu estava controlando vocês, ignorando todas as suas ideias. Agora o Romeu vai controlar todo mundo. Tudo bem. Vamos pensar em algo. Isso. Ser um bom líder significa escutar as ideias dos outros. É hora de ser um herói e escutar vocês agora. Bem, podemos deixar o Romeu continuar te controlando. Assim você pode distraí-lo enquanto cuidamos da antena e da torre. Vamos seguir o plano de vocês. Consertado. Agora todos pulem. Muito bem, chega de graça. Agora para a praça da cidade, onde o sinal do meu controle vai alcançar todo mundo. E se tentarem me seguir, acerto vocês de novo. Ei, Romeu, eu sou o incontrolável menino gato. E eu vou te impedir. Vá sonhando, garotinho gatinho. E só porque você acha que pode me impedir, eu vou levar você comigo. Pode me observar enquanto domino o mundo. Agora gire. Agora venha. Dentro da praça de coruja. Presos na própria teia. Eu fico com isso. Mas cadê o ninja noturno? Eu adoro o Dia das Bruxas. Já estamos nos divertindo? Pegar sacolas de doces não é divertido, ninja noturno. A brincadeira é doces ou travessuras. Bem-vindos à parte das travessuras. As sacolas de doces desaparecem uma a uma, até ficarem com nenhuma. Pode até tentar. As sacolas vamos recuperar. Ouçam isso. Parece que seus amiguinhos estão em apuros. É melhor irem salvá-los. Rapidinho. É uma abóbora fantasma! Ela está vindo atrás de nós! Minha sacola de doces! Esqueça a sacola! Muito bem, Capitão Cameron! Vamos, na velocidade da luz, pegar aquele fantasma! Isso não é um fantasma! É a garota lunar! E ela está indo atrás do restante da sacola de doces! Me deem cobertura, eu cuido disso! O quê? Para onde ele foi? Para onde ele foi? Muito fácil! Agora peguem todos os doces!
Você viu os lobinhos? Vamos encontrá-los! Para o Planador Coruja! O museu estava empoeirado demais. A biblioteca tinha livros demais. Esperem! E uma casa na árvore? Folhas demais. Precisamos de um covil que seja de outro mundo. Rápido, escondam-se! Lá vão as crianças de pijama. Sabem o que isso significa? Tentar as mãos por perto! Nós somos os grandes lobinhos maus, lembra? Veja, ali! O QG deles! Isso sim! Ele é tão legal! E desprotegido! Vamos lá! Ei, eu sou o Menino Gato! Super velocidade de gato! Queremos entrar! Abra logo! Eu sou o Lagartixo! Lembra de mim? PJ Masks! Somos PJ Masks! Estão exagerando! Repita o nosso próprio covil de lobinho! Todas essas coisas incríveis são nossas! Os lobinhos tomaram o QG? Essa não! Eles vão colocar as patas em todas as nossas coisas! Temos que tirá-los de lá! Veja o que eu achei! Oh, podemos ficar com ele? Eu sempre quis ter um robolobinho de estimação! É! Ele pode ser útil! Nos apresente o lugar, robolobinho! Ei, pare com isso! Faz cócegas! Não vamos embora! Então, se não for bonzinho e fizer o que dissermos, vamos soltar nossos lobos! Certo, Ivan? Para começar, vamos babar em todo esse videogame gigante!